Eu
Eu vou ligar para o Léo.
Tu não és normal. Não, não. Olha, estava! Esqueço-me desse pormenor. Não. Não. Obrigado. Não ficar só pelas palavras, né? Não queremos. Eu sou um goano. Apanho. Bem jogado, Carlos. Bem jogado. Estava a jogar. Não. Ia. Eu vim de fico. Sei lá, pau. Um caralho. Pô, ele ia para a bola. Mas já, estava.
pá. E os produtos agora restam, também, experimentar o outro. Mete para este lado a bola, mete para este lado. Mete a bola para este lado. Não metes para o canto. Ei, que é? Guarda tudo. Está para jogar. E vai jogar. Assim que acabou os 4 minutos, foi ao zinho. Depois já em desconto. Olha, é para tu ver o campeonato que a gente tem este ano. Acho eu. Olha, a 7 foram. Agora. Olha,
na quinta-feira, que comecei a operar. Vou lá fazer. É na sexta, porque era com isso. Está lá, está. Estava lá, está ali em casa. Vai almoçar até agora. Vai almoçar dois anos. Não vai nada. Não te rias, estás a rir de quê? Joelho. Até houve uma coisa. Ó Xavier. Xavier. Ó Xavier. Tu não tinhas.